Gente, já estou quase pronta. Quer dizer, eu tô pronta. Fiz essa make babado pra nossa live, pra gente falar da nossa música com essa mulher maravilhosa de quem está vindo pra gente conversar sobre estar solteira e não estar sozinha, meu amor. Um beijo daqui a pouco, 8 horas aqui no, na minha. Nesse negócio aqui meu, né? No meu Instagram. Tá? Espero vocês. Estou muito feliz com tudo. Música bombando, eu tô feliz demais. Beijo. Outra coisa, viu, gente? Hoje vai passar uma reportagem, uma matéria linda no Fantástico, falando das nossas abelhinhas. Eu e Daniel, a gente cria abelhas em casa. E elas sempre foram fundamentais, né, para a humanidade, para nós. E eu acho que é uma matéria muito interessante se assistir. A gente tem um convívio muito lindo com elas e é só benefício. Então assistam. Daniel vai estar comigo nessa matéria. E Camila Marinho também vai estar com a gente. Linda de viver. E toda a equipe da Rede Bahia, daqui da Bahia, óbvio. E é sempre um prazer trabalhar com essa turma boa. Vamos lá assistir?